Um talento marista pela Rede Vida de televisão. Para começar 2003 com chave de ouro, a gente vai com música de alta qualidade. No baixo, G Cortes. Na guitarra, Renata Montanari. No teclado, Mario Rebouças. Nosso espaço cultural de hoje está recebendo a Gê, a Renata e a Mariô. E elas já tocaram juntas na banda chamada Cali. Eu queria que você contasse um pouquinho como é que era trabalhar junto na Cali. Então, a gente tinha esse grupo. Foi um grupo formado na década de 80. E durou bastante, uns 8 anos. A gente gravou um disco e fez muito show. A gente tocou assim pelo país inteiro. E gravamos tudo. Bastante coisa, bastante composições nossas, né? E aí fazia tempo que a gente não se encontrava. A gente toca esporadicamente, uma com a outra, mas assim, juntas, assim, é... Bom, então vamos encerrar o bloco com uma música de vocês, da Cali. Isso, tá bom. Tá bom? Vamos lá. Volta aqui com o Talento Marista pela Rede Vida de televisão. Quem assiste televisão nas altas horas da madrugada já deve ter reconhecido que a Gê e a Renata tocam no programa do Serginho Groisman, o Altas Horas. Eu queria saber de vocês quais as outras atividades que vocês fazem além da música. Relacionados à música, mas além do programa. Além do Altas Horas, né, a gente tem feito, inclusive eu, a Renata e a Mariô participamos daquele Avon Women in Concert, né, que eles fazem todo ano, geralmente são eventos que são só mulheres tocando. Inclusive essa música que a gente acabou de tocar, a gente tocou num desses eventos acompanhando a Leila Pinheiro. Que bom. Né? E, além disso, eu toco na Orquestra Jazz Sinfônica, né, que eu andei de licença, assim, ultimamente, para gravar o Altas Horas, mas eu toco lá há 12 anos. Certo. Eu queria saber,
A Gê é mãe de dois filhos que estudam no Colégio Marista Arquidiocesano. Eu queria saber, eles também são interessados em música? Eles estão estudando, né? Mas assim, ainda não se decidindo. Por enquanto eles gostam mais dos esportes, né? Sim. Mas estão estudando música, estudando um pouquinho de flauta, de piano. E se eles vão querer seguir, acho que só com o tempo mesmo a gente vai saber, né? O programa de hoje está terminando. Eu queria agradecer muito a presença de vocês hoje aqui. Se quiser deixar algum recadinho. Eu queria aproveitar a oportunidade para deixar aqui o site de uma distribuidora de instrumentos que a gente trabalha, tem a Carvin, www.carvin.com e www.susfor.com.br. Bom, eu queria agradecer então a presença de vocês novamente e a gente fica com mais música. Um abraço, até mais.